Tá no ouvido ainda, pô. Claro. É isso. Alex, apaixonou tanto que a foguete tira a Olha, boca eu tô com perto. vontade de deitar nessa areia, velho. Deita nela, hein? Marcos, olhando pra... Eu tô correndo. Fogueira santa. Boca que pode gritar, gente, não tá escutando. Fogueira de São João. Ô, Alex, olha essa totilha que todo mundo. Viva São João! Viva São Jorge. Ah, da Santa Efigênia, essa aí. Há uma varetinha perdida aqui, ó. Tem que guardar as varetas pra vocês comerem queijo, viu? Não, mas não é só da Só fogueira com a fogueira de milho, tem 4 queijinhos cada um, sacolinho. 4 bolinhos. Escrito Luna, cara. Eu comi demais. Espera um fogueiro baixar, porque ele como queijo. Mostra ela, tá salado lá. Aí com a fogueira baixar, pô, nós usamos os